Demorar demais, rapaz. Se tivesse chegado rapidinho, não tinha nem ter chegado nessa situação. Daqui a pouco. Não, tinha como salvar o carro da mulher, rapaz. Eu tentei com o meu extintor ainda, mas não deu. Tentou com o extintor? Tentou. É, o rapaz também pegou o dinheirozinho. Não dá fogo assim, tem que ser na água mesmo, senão não pega, não.